Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Caspar e hoje nós vamos prosseguir com a nossa aula de como criar um personagem estilo Disney no passo a passo, usando o programa Photoshop e o 3ds Max. Na aula anterior, nós aprendemos como criar um rascunho bem simples, bem básico, só para vocês terem uma noção. Eu quero reforçar aqui que esse canal não é focado em desenho, então se você quiser aprender um pouquinho mais sobre desenho, nós temos vários canais no YouTube que são canais especializados em desenho, porém, só para complementar um pouco mais como que funciona esse fluxo de criação, nós fizemos ali um rascunho bem simples de um aviãozinho no estilo Disney, e agora nós vamos converter esse avião, esse personagem que nós criamos na aula anterior, em um modelo 3D. Então, se você ainda não viu, dê uma olhada, vale muito a pena para que você aprenda até um pouco mais. Bom, a nossa pasta está aqui do lado, então vamos abrir a pasta aqui rapidinho. Temos aqui várias imagens, começando aqui pela imagem rascunho que nós criamos no final da aula anterior. E eu fiz aqui um contorno e cores, então melhorei um pouco aquela imagem, só para vocês terem uma noção de como que seria um desenho um pouquinho melhor daquele que nós finalizamos na aula anterior. Então vou mostrar para vocês aqui o resultado da aula anterior, que é esse desenho mais feito por rascunho mesmo. E aqui do lado nós temos as linhas, os contornos, os preenchimentos e assim por diante. Então nós vamos utilizar essa imagem para fazer o nosso modelo 3D, lembrando também que nós poderíamos criar aquelas imagens de frente, de lado, de cima, só que isso é um recurso um pouquinho mais avançado e exige mais conhecimento em Photoshop. E para facilitar um pouco a vida de vocês, eu resolvi fazer algo mais simplificado possível, tá bom? Então vamos lá, começando aqui. Carregando a nossa referência lá dentro do 3ds Max, então abrimos o programa, obviamente, criamos aqui um plane pressionando o botão Ctrl e agora eu vou arrastar para cima desse plane essa mesma imagem. Então pego aqui a imagem do aviãozinho, arrasto para cima do programa e depois solto lá em cima do nosso plane. Depois de feito isso, observe que o plane aqui ainda tem algumas divisões, então vamos tirar aqui as divisões. Daniel, eu não sei nada disso que você está fazendo. Você fez um plane, mas eu não sei o que que você utilizou, como que você começou e assim por diante. Nós temos lá no nosso site GFX Total uma aula de introdução ao 3ds Max, um passo a passo assim bem didático para você que está chegando agora. Então, se você não está entendendo nada, é bem provável que você seja novato aqui no programa. Então, vá lá, dê uma olhada na videoaula de introdução. Vamos deixar o link aqui abaixo do vídeo, para que você entenda melhor como que funciona esse programa. Uma vez entendendo, eu tenho certeza que você vai poder acompanhar qualquer videoaula nossa, tá certo? Então, combinado, vamos lá, vamos continuar aqui a falar sobre a referência. Vou deixar a referência aqui um pouquinho para trás do nosso grid e agora eu começo criando o nosso primeiro modelo. Então, vou começar aqui, por exemplo, com um box. Outra coisa que eu gosto de fazer também é trabalhar nessa área maximizada e assim nós temos mais espaço para ver os detalhes do nosso modelo. Então vou começar aqui criando um box simples, vou criar aqui na vista front, tá? Para quem não está vendo, vista front aqui com o nosso box, vocês vão conseguir visualizar perfeitamente vista front. Então vou mudar a cor desse box aqui para uma cor mais fechada, vamos deixar esse azul, eu gosto de trabalhar com essas cores, botão F4. E agora eu vou dividir esse box no meio aqui através dos segmentos. Vou colocar um segmento somente, perfeito. Agora vamos alinhar o box aqui bem no centro do nosso grid, no eixo X. Vou deixar aqui bem centralizado, ok? E a partir de agora é modelagem pura. Então nós começamos a esticar exatamente como acontece com aquelas massinhas, né? Nós vamos esticando uma parte, outra, enfim, até formar aqui o nosso objeto. Então nesse box aqui, a primeira coisa que eu vou fazer é adicionar um Edit Poly, um modificador. Edit Poly a esse box. Agora sim, selecionamos aqui o Edit Vertex, excluímos um dos lados desse modelo, posso excluir esse lado aqui para começar, e agora eu vou criar uma cópia em espelho, clicando aqui em Mirror, e ele vai criar essa cópia para a gente. Marcamos a opção Instance para poder instanciar essa cópia, clicamos em OK, e a partir de agora, tudo que eu executar de um lado será espelhado no outro modelo. Aqui nós estamos trabalhando com dois modelos, é bem importante observar isso, tá? Então temos aqui dois modelos, vou trabalhar com um dos lados e o outro ele vai receber as mesmas informações. Então vou começar aqui trabalhando as dimensões, mais ou menos visualizando a nossa referência. Vou fazer aqui um connect, então fazemos aqui um connect simples. Em seguida,
selecionamos aqui os pontinhos de vértex do fundo aqui, que seria a parte de trás desse avião. E observem que eu só vou aproximar, tá? Eu vou fazer só aqui uma espécie de aproximação das proporções. Então, vou movimentando aqui os pontinhos de vértex para dentro. Aqui na frente também vamos puxar um pouquinho. Aqui eu vou puxar um pouquinho para trás, somente para poder arredondar. E aqui um pouquinho para frente. E vejam que temos aqui uma forma bem simples ainda, bem inicial. Vamos selecionar esse meio aqui do nosso personagem, tá? O nosso modelo, que ainda está bem e bem simples, bem geométrico. Vou descer aqui esses pontinhos de vértex. E por enquanto é isso. Observem que eu comecei como se fosse ali uma silhueta do personagem, que se fosse o corpo do personagem, e agora é que a mágica começa a acontecer. Agora eu vou começar a dividir esse personagem. Vamos lá no nosso painel Modeling. Nós temos uma ferramenta aqui, o Shift Loop, que ela é um pouquinho mais ágil para poder modelar. E eu vou fazer aqui dois connects. Então fazemos um, dois connects. Depois selecionamos esse polígono ou essa face, puxamos para frente. Aqui eu vou puxar um pouquinho para trás. Vejam que eu vou trabalhando aqui sempre as dimensões, reduzindo, aumentando e assim por diante. Esses pontinhos aqui eu vou puxar para dentro do personagem. É um trabalho realmente de modelagem, como você está vendo, o nome já diz, né? Modelagem. Então, é uma modelagem só que 3D em um ambiente tridimensional. E aqui vocês vão percebendo que devagarzinho a mágica ela começa a acontecer. Eu já tenho aqui uma visualização bem simples do meu personagem. Eu estou trabalhando de uma forma mais lenta para poder explicar para vocês, mas geralmente isso aqui eu faço muito rápido, tá? Então vamos continuar aqui, vamos selecionar as edges, vamos pegar o Shift Loop, recortar mais uma vez aqui na frente, mais uma vez a ferramenta Shift Loop, e agora eu vou começar a acelerar um pouquinho. Então vamos recortar essas duas partes aqui, selecionamos esse polígono, aplicamos um Extrude. Desse extrude selecionamos os vértices, movemos para o fundo. Outra dica que eu quero passar para vocês aqui, que eu utilizo muito essa seleção através desse painel, então eu seleciono o vértice, as edges, a borda, os polígonos e assim por diante, mas geralmente eu utilizo os atalhos. Eu faço isso aqui porque quem está começando e às vezes quer acompanhar essas videoaulas tem. Então, geralmente, observem que eu estou clicando aqui, mas sem clicar ali agora, eu vou utilizar os atalhos e observem que eu consigo navegar entre aqueles ícones ali, tá bom? Então, vamos clicar aqui nos atalhos. Para você saber, os atalhos são os botões 1, 2, 3, 4, 5. Então, nós temos aqui o botão 1 representando o vértice, 2 representando as edges e assim por diante, tá? Então, temos aqui todos os atalhos. E agora, continuando aqui, eu vou só trabalhar as proporções. Então, vejo que já saiu aqui uma asinha. Agora eu seleciono aqui esse polígono, aplicamos um extrude, vamos fazer aqui uma extrusão mais uma vez. Vejam que esse extrude aqui eu vou reduzir o escalonamento e eu vou ajustando aqui bem devagarzinho até que ele comece a tomar a forma aqui do nosso avião. Então vamos reduzir aqui também, jogamos um pouquinho para trás. As asas aqui eu vou deixar um pouquinho para o alto, tá? Levemente aqui para dar esse efeito de inclinação na asa. E por enquanto vocês vão perceber que a forma ela ainda está muito geométrica. Outra coisa que eu vou fazer aqui também, vamos aplicar aqui um novo extrude, fazemos aqui uma nova extrusão. Observe que ele vai separar aqui. Então, antes de fazer essa extrusão, eu quero juntar esses dois modelos. Então, selecionamos os dois, convertemos como Editable Poly para poder remover a instância, juntamos através do botão Etache, atachamos os dois modelos, selecionamos todos os pontos de vértex e clicamos em Weld para poder soldar. Agora sim, selecionamos a frente novamente, Extrude, e aqui eu vou fazer o bico, né, que seria a frente ali do aviãozinho. Então vamos reduzir aqui o que fosse a frente. Eu mais ou menos, quando eu estou criando essa topologia, eu tento imaginar onde seria ali a boca, o olho, e já deixo mais ou menos as linhas passando para poder formar. Então aqui, por exemplo, vocês vão perceber que seria o olho desse personagem. E além desse olho aqui, eu ainda consigo fazer talvez algum detalhe. Então vejam aí que nós podemos fazer aqui algum detalhe acima do olho, como se fosse uma pálpebra fechando e abrindo. Enfim, dá para a gente poder brincar bastante aqui no nosso personagem. Agora surge aquela dúvida, tá, Daniel? Até então tá tudo certo, mas o personagem ainda está muito quadrado. E o nosso desenho lá, vocês vão perceber que ele é muito arredondado. Como que isso vai funcionar, né? Vou só continuar aqui, vou só terminar essa última etapa aqui. Vamos fazer aqui uma divisão simples. Vamos fazer um chamfer, né? Na verdade.
fazemos aqui um extrude, extrudamos aqui, né? Vamos reduzir o escalonamento, está bom. E observem que já tomou aqui o formato primitivo, né? O formato bem simples aqui do nosso modelo. Depois de feito isso, eu vou fazer aqui alguns pequenos ajustes. Vou começar com essas linhas aqui, eu quero distanciá-las um pouco. Então, para isso, eu vou utilizar o modificador FFD 2x2, Control Points. Selecionamos os Control Points da frente e agora distanciamos através do escalonamento. Aqui já ficou melhor. Posso converter como Editable Poly. Aqui está ok. E vamos aplicar agora um Turbo Smooth para ver como que vai ficar esse modelo. Veja que com o Turbo Smooth ele já começa a aparecer ali, a ter as características. Só que aqui na asa, por exemplo, ela acabou ficando muito arredondada. Então, pego aqui novamente a nossa ferramenta de Shift Loop. Vamos aqui em Edit, Shift Loop. E eu vou fazer um connect aqui bem próximo. Então, fazemos um connect, mais um connect aqui também, mais um connect na parte de cima. Perfeito. Aplicamos o Turbo Smooth e vejo que já melhorou esse lado aqui da asa. Ainda assim, eu tenho que reforçar esse final. Então, voltamos lá na nossa Edge. Shift Loop mais uma vez, fazemos aqui um reforço, vou fazer um reforço aqui no meio da asa também, aplicamos o Turbo Smooth e vejo que já mais uma vez aí temos um ótimo resultado. Nessa asa aqui eu gostaria dela mais arredondada, então vou remover essa linha aqui através de um Ctrl Remove, removemos perfeitamente. Eu vou deixar essa asa desse formato aqui para que ela fique um pouquinho mais arredondada na ponta. Vamos ver com o Turbo Smooth mais uma vez, então aplico aqui o Turbo Smooth. Dois segmentos e vejo que o aviãozinho já apareceu. A partir de agora, eu vou aplicar uma simetria. Então vamos lá nos modificadores, aplicamos um symmetry, só para ver aqui como que ficaria o resultado. Vou aplicar um flip e agora convertemos como editable poly e vejo que temos esse formato aqui, temos esse personagem entre aspas, né, um rascunho, mas já mostra aqui o nosso personagem. Essas linhas aqui, mais uma vez, eu posso afastá-las um pouquinho. Através do escalonamento, vou deixar aqui bem central. Vamos afastar essas linhas mais um pouquinho aqui também, para distribuir bem a nossa topologia. Isso aqui é muito importante, tá? Perfeito. E agora eu já vou começar a fazer a boca e os olhos, já que o corpinho do nosso personagem já está basicamente pronto. Então vamos voltar a atenção aqui para os olhos. Nos olhos, eu vou fazer algo bem semelhante ao que nós temos ali no nosso personagem. Eu quero fazer aqui uma leve inclinação para o fundo também. Então pegamos aqui a frente do personagem, o rosto, vou jogar um pouquinho mais para frente, para deixar ele mais arredondado, certo? Aqui eu vou jogar um pouquinho para trás. Então puxamos aqui um pouquinho para o fundo, perfeito. E agora começamos aqui a criar os olhos. No caso dos olhos, eu acho que seria interessante aqui a gente tentar um inset. Então o inset ele vai fazer algo como se fosse aquela divisão da cabine ali, né? Então vou fazer aqui um inset até pequeno, não precisa ser muito grande. E agora vamos ajustar aqui as linhas. Então vamos ajustar essa linha aqui um pouquinho para frente. Aqui também um pouquinho para frente. Perfeito. Mais uma vez aqui fazemos um novo inset. Só que agora eu vou jogar um pouquinho para dentro. Aqui na verdade eu acho que vai caber mais um inset também. Agora sim. Jogamos um pouquinho para dentro e essa parte aqui do aviãozinho praticamente está pronta. Vamos ver com o Turbo Smooth mais uma vez como que vai ficar. Então, aplicamos aqui o Turbo Smooth e vejo que o olhinho do personagem ali ele já aparece. Do outro lado não é diferente, né? Então já vou fazer tudo aqui desse lado, vou deixar do jeito certinho. Vamos fazer aqui uma parte um pouquinho mais alta, né? Lembrando o que eu falei na aula anterior sobre esse sobrecílio, né? Esse supercílio do...